lugar, né? Chegou na torre aqui agora. Tem um dia ainda aí de descanso. A gente pode andar um pouco mais tarde na pista também hoje, se a gente quiser. A gente vai aí dar uma passada na torre, tirar umas fotos, conhecer a área aqui. Bora aí, aproveitar o dia, tá bonito. Não tá muito quente, mas também não tá muito frio. É isso aí, bora lá. Smoking the Kelly Best, riding the biggest jet. I got a bigger check. I used to call collect. I used to worry and stress. I used to pray for a check. Used to want a ball like the Nets. Make a million then invest. Magic City make a mess. Not the rolling the protect. I got a dripper if she went. Been forever, that's the set. Ain't get no money, you in debt. I was dreaming by the bit. I ain't even pay the rent. Make sure the money well spent. Now I'm all rich and wealthy. Pockets real healthy. Ain't nothing they can tell me. I'm a drippin' LV. I'm a flex like you never seen. On the cover of a magazine. Diamond buzzin' bitches stalking me. Rich, they think I hit the lottery. Smoking in Kelly Best. Riding the biggest jet. I got a bigger check. I used to call collect. I used to worry and stress. I used to pray for a check. Used to want a ball like the Nets. Make a million then invest. Magic City make a mess. Not the rolling the protect. I got a dripper if she wet. Been forever does the set. And get no money you in debt. I was dreaming by the bit. I ain't even pay the rent. Make sure the money well spent. Now I'm all rich and wealthy. Pockets real healthy. Ain't nothing they can tell me. I'm a drippin' LV. I'm a flex like you never seen. On the cover of a magazine. Diamond buzzer bitches stalking me. Rich they think I hit the lottery. Thinking God I'm where I'm supposed to be. It's baby blue, I ride a Lamborghini. Seeing money though I never see. I'm a nigga you can never be. The world is mine, actually. All you little niggas work for me. I bought a tank, nigga. Então hoje o dia foi mais ou menos isso mesmo. Relax com a galera, se divertindo, andando, dando risada, colando nos lugares históricos aqui de Paris. E amanhã tem mais, bora lá, é nóis, mais um dia aí, graças ao skate a gente chegou aqui, então vamos que vamos. Aqui no Fahrenheit 2019, um evento que acontece todo ano aqui em Paris. Hoje é o primeiro dia de classificatória aqui, e aí domingo é final. Então estamos aí hoje. O Lucas Rabelo vai andar aí entre outros brasileiros, e se Deus quiser passar para o final e seguir em frente e andar. Tá aqui de volta, né, em Paris, já é minha terceira vez. Essa pista é perfeita para andar, os obstáculos são do tamanho perfeito. Dormi até um pouco mais tarde, consegui estar com energia boa por andar de skate hoje. Andei bem na pista, graças a Deus, e tamo aí. Vamos que vamos, amanhã tem o Luan. E vai dar tudo certo, vamos passar pra grande final aí, vamos que vamos. Nossa, o preto tá doido, cara. Pode ver isso. Só vamos, tamo aí pra isso.
então, Fahrenheit 2019 aí, acabou aí hoje. Vai rolar o Best Trick agora no Quarter Pipe ali, o grandão. É, a galera andou demais, cara. O nível tava muito alto mesmo. O Luquez arrebentou, andou demais. Enfim, toda a galera tava andando muito aí, muita manobra diferente. É isso aí. Vamos que vamos, né? Bora. Chegou aí pra dar o suporte nos parceiros, todo mundo andou bem, é isso aí. É nóis. Bora pra próxima. Of a magazine.